Gente, hoje eu vou fazer aqui uma resenha de uma máscara maravilhosa que se chama Boca Rosa da Cadivel, gente. Ela é uma máscara condicionante de quartzo e tem uma formulação incrivelmente leve de proteínas vegetais e manteigas de karité, nutre sem pesar, doa brilho e blinda a cabeleira contra o ressecamento e a opacidade. Então vamos experimentar. Nós temos que passar. Deixar agir de 5 a 10 minutos, diz o fabricante, e daí nós vamos ter muito brilhos em nossas cabeleiras. Bom, eu tô experimentando essa máscara porque ela não é cara, tá, gente? Ela não é das mais caras. Eu já usei máscaras que hoje custariam 300 e poucos reais, 200 e poucos reais. Essa aqui custa apenas R$ 49,90, foi o que eu paguei, tá? Ela é uma máscara bem consistente, ó, ela nem cai da espátula. Normalmente eu uso duas espátulas para o meu cabelo, então vamos ver se essa aí também é duas espátulas. Lavei, agora eu vou aplicar no geral. Ela tem uma consistência tão pesada, gente, que dá a impressão de que o nosso cabelo ficará super pesado, viu? E ali na embalagem diz que ele doa brilho, maciez e tudo mais, sem dar peso ao cabelo, né? Sem pesar, né? Sem deixar o cabelo pesado. Pesado que a gente quer dizer aqui não é com peso molecular, tá, gente? Porque o importante das máscaras é justamente elas darem esse peso molecular que o cabelo precisa, tá? Mas é um peso de deixar assim um cabelo sem vida, pesado, sabe? Às vezes quando a gente usa um óleo, por exemplo, tipo isso, tá? Depois que eu apliquei, aí eu vou usar um pente fino aqui para espalhar bem a máscara. E eu usei ela pura hoje, justamente porque sempre quando eu experimento uma máscara nova ou um produto novo, eu uso ele sozinho, porque daí eu sei do resultado. E deixa o cabelo bem pesado enquanto você está aplicando. Aí depois disso eu vou massagear bastante, pegando por regiões aqui um pouco de cabelo. Eu vou ficar massageando uns 10 minutos. Tu viu que deu bem certinho ali as duas espátulas. Agora uma dica do pente, né? Sempre fica aqui nessa região alguma parte, né, da máscara que você passou. É sempre bom passar uma escovinha de dente velha nele para você retirar todo o resíduo que ficou ali para você utilizar ele no próximo produto que você for utilizar, tá? Ficou super macio o cabelo, gente, eu enxaguei super bem. Passei um pouquinho de condicionador nas pontinhas. Eu achei que o cabelo fosse ficar realmente pesado, mas olha, ficou super soltinho, maravilhoso. Deixei secar natural aqui, já tá secando quase seco, quase 100% seco. E agora eu vou enrolar ele então. E eu já senti o brilho e a maciez e o peso molecular dele já agora aqui, sabe? Antes mesmo de enrolar. Mas eu sempre enrolo o meu cabelo, tá? Eu poderia escovar e mostrar para você um cabelo escovado lindo, maravilhoso, mas não, eu só enrolo mesmo. Eu deixo enrolado mais ou menos uns 30 minutos. Agora eu vou soltar aqui para ver. É a primeira vez que eu uso a máscara, mas eu já tô sentindo de cara que ela me deu peso molecular. O cabelo tá com as pontas maravilhosas, bem sedosas, pesadas, mas pesadas no sentido molecular, tá? Então, assim, ó, eu já tô amando desde já. Olha aqui. Fantástico. E olha que eu já usei muita máscara bem mais cara, hein? E eu tô simplesmente amando o resultado dessa aqui, ó. Vamos ver até o final. Olha só o peso molecular que eu falo, ó. Cria balanço no cabelo. Olha, e olha o brilho. Aqui eu já tinha
amarrado ele, deixado um bom tempo amarrado, saiu todos os cachos aqui, era bem de tardezinha, já fazia tempo que eu tinha, já tinha saído para a rua passear. E olha só, gente, o brilho da raiz às pontas, olha só as pontinhas, ó, bem soltinhas. A pena que eu achei que eu estivesse bem na frente da câmera, eu estava meio que na lateral, mas dá para ver igual, né? O brilho, o balanço. Então, ela tá super aprovada, tá? Muito obrigada, gente, por você estar aqui no meu canal. Tudo de bom para você e beijo no coração. Tchau, tchau.